meninas, tudo bom? Hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês sobre detox capilar. O detox capilar é importante porque ele retira os resíduos que vão se acumulando no nosso cabelo com o tempo. Principalmente para nós cacheadas, que usamos muitos produtos no nosso cabelo. Nós usamos creme, máscara, shampoo, condicionador, co-wash. Então a gente usa muita coisa no nosso cabelo e com o tempo, alguns resíduos vão se acumulando. Porque sempre sobra alguma coisinha ali a cada lavagem. Por isso é importante fazer ao menos uma vez por mês uma lavagem ou algum processo que seja anti-resíduos. Você pode fazer uma lavagem anti-resíduos. Antigamente eu fazia a lavagem anti-resíduos com o shampoo da Fitoervas anti-resíduos, que é liberado para low pool. Eu não tenho ele mais hoje em dia, mas é um shampoo que eu gosto bastante, que eu usei por muito tempo. Ele é realmente um shampoo anti-resíduo que limpa sem ressecar. Mas hoje eu vim mostrar pra vocês um detox capilar que é feito com argila, que eu usei, no caso, essa argila aqui, que é a argila Rasul, da marca Zina. Eu recebi essa argila junto com o óleo de argan da marca Zina há um tempinho atrás, da 100 Petrolatos, a lojinha online 100 Petrolatos. Eu vou deixar o link deles aqui embaixo pra vocês. Eu já tenho usado, já tenho testado há algum tempo e eu já queria compartilhar a minha experiência e o que eu achei com vocês. Alguns benefícios da argila: retirar toxinas e metais pesados e também controlar a oleosidade tanto da pele quanto do couro cabeludo. E sim, a argila pode ser usada no corpo, no rosto e no cabelo. E eu vou ler um pouquinho pra vocês do que tem na embalagem dessa argila aqui, que é a que eu uso, a Rasul. Aqui na embalagem ele conta um pouquinho da história da argila Rasul, que vem do árabe Rasala, que significa lavar, e que muitas mulheres no Marrocos utilizam há muito tempo para a limpeza da pele e do cabelo. O que torna o Rasul singular é que o produto é extraído de uma única mina no vale do Moloua, não sei falar, localizado na Cordilheira dos Atlas, no Marrocos, e não existe em nenhuma outra parte do mundo. O Rasul é um produto mineral natural com inúmeros benefícios terapêuticos, que age limpando profundamente, removendo toxinas, metais pesados e oleosidade, como eu tinha falado para vocês anteriormente. Além dessas propriedades, o Rasul é rico em nutrientes como o cálcio, o potássio, o magnésio, a sílica e outros minerais benéficos para a saúde e beleza da pele e dos cabelos. Então, o que eu entendi é que, assim, existem argilas, porém, essa daqui é retirada de uma mina específica no Marrocos, que, assim, é a melhor. Pelo que pareceu, deu pra entender isso, que essa mina específica de onde é extraído essa argila tem uma quantidade maior de nutrientes. Deu pra entender isso, que ela tem uma quantidade maior de nutrientes, ela é mais rica em nutrientes. E junto com a argila, eu recebi esse óleo aqui de argan, que é realmente o óleo de argan puro, 100% puro. E os benefícios do óleo de argan são a maior hidratação, ele, se for puro, ele tem a maior absorção, porque se você passar na pele, para saber se o óleo de argan é puro, você passa um pouquinho na pele, se a pele absorver 100%, você sabe que é um óleo de argan puro. Ele tem antioxidantes, anti-inflamatórios, anti-envelhecimento, vitamina E, ou seja, é uma maravilha. E no tratamento de hoje, no detox de hoje, eu combinei o óleo de argan com a argila. Adicionei na minha misturinha algumas gotinhas do óleo de argan, porque eu acho que realmente dá uma potencializada e é muito bom pro cabelo. Então agora vocês vão ver como é que eu fiz a mistura da argila, como eu apliquei ela no cabelo e na pele. E já já eu volto pra falar um pouquinho do resultado. Então, gente, essa é a argila. Ela é da marca Zina, como vocês podem ver. E a argila serve para o corpo, rosto e cabelo. E ela é 100% orgânica. A argila é um pozinho bem fininho. Eu vou colocar umas 2 colheres aproximadamente no potinho. Vou pegar agora o óleo de argan, que é 100%, que também vem no kit junto com a argila. E eu vou colocar apenas algumas gotinhas do óleo na mistura. E agora eu vou começar a adicionar aos poucos água na argila. Se você for desastrada como eu, é bom você fazer como eu estou fazendo. Colocar a água com colher aos poucos, porque se você derramar demais, você vai perder o ponto da argila. Então eu vou colocando aos poucos, misturando, esperando a argila dissolver, até encontrar esse ponto aí, que é um ponto que eu gosto, que eu acho que fica cremoso, fica bom de aplicar e não fica tão líquido. E agora a gente vai para a aplicação. Eu pego a minha camisa mais velhinha, mais surrada, porque vai fazer sujeira.
Então não usa uma blusa muito branca, pega mais surradinha. E eu estou com óleo no meu cabelo. Não, meu cabelo não está molhado. Eu tinha aplicado 2 horas antes um pouquinho do mix de óleo que eu tenho na raiz do meu cabelo e um pouquinho do óleo de argan nas pontas para proteger realmente o cabelo da argila. Então eu vou começar dividindo o cabelo em partes. Pego a misturinha da argila. Eu tinha feito mais, tá, gente? Porque eu tinha feito e não estava gravando. Então tem uma quantidade maior do que aquela que eu mostrei pra vocês. Mas a mistura da argila é feita muito no olho. Então eu vou pegando a mistura e aplicando no couro cabeludo, dando uma leve massageada. Não faça nada muito agressivo, porque você pode causar fricção na sua raiz do cabelo e assim causar queda. Então vai aplicando bem devagarzinho, como já é argila, já tem uns granulozinhos, já vai fazer uma esfoliação. Então faz bem devagarzinho para não causar nenhum dano. E ela vai ficando assim, ó, a raiz do cabelo fica com esses granulozinhos da argila, né? Que é como se fosse uma areiazinha mesmo. E é isso, agora eu vou aplicar por todo o couro cabeludo. E na hora de retirar a argila eu faço o seguinte, vou para o chuveiro e deixo cair o máximo de água. A água vai amolecer a argila e já vai facilitar com que ela saia do cabelo. Então não precisa de muito esforço para tirar a argila. E também você pode optar por usar ou não o shampoo. Vai da sua escolha. Eu normalmente não uso shampoo. Eu acho que só a limpeza da argila é o suficiente. A partir daí, eu fui aplicando um pouquinho de água na raiz do meu cabelo, porque eu achei que ia facilitar a aplicação da argila. Então se você achar melhor, você pode borrifar um pouquinho de água para facilitar a aplicação da argila. Então esse foi o resultado, meu couro cabeludo e minha raiz estão com a argila aplicada e eu vou esperar 15 minutinhos com essa argila no couro cabeludo. Eu prendi de forma bem folgadinha assim e 15 minutinhos depois eu venho aplicando a argila no meu rosto porque eu queria deixar a argila no meu rosto e no comprimento do cabelo por menos tempo. Então você fica assim, parecendo um monstro do Lago Ness. Preferencialmente não faça esse tipo de tratamento quando seu marido estiver em casa, porque você corre um grande risco de assustá-lo. E no comprimento eu borrifei também um pouquinho de água e fui aplicando a argila, porque eu apliquei no comprimento depois. Porque como o meu comprimento está descolorido, eu achei melhor deixar por menos tempo. Então eu apliquei no comprimento, deixei mais 5, 8 minutinhos e parti para o enxágue para retirar a argila tanto do cabelo quanto do rosto. Então, gente, é difícil descrever o resultado da argila porque dá pra você sentir no cabelo, mas não dá pra eu descrever ou mostrar tanto. Mas eu vou tentar falar um pouquinho aqui pra vocês. O que acontece? Como eu falei, o cabelo vai acumulando resíduos ao longo do tempo. Então, quando a gente faz esse detox, você retira tudo, toda aquela capa de resíduos que tava no fio. Então, é normal sentir o fio um pouco rígido, não é ressecado, tá? Eu sinto o meu cabelo um pouco rígido. Então, pra mim, sempre que eu uso a argila, eu gosto de fazer um tratamento depois. Eu faço essa misturinha que vocês viram, aplico no cabelo e faço uma hidratação logo depois, porque eu acho que o cabelo suga muito o nutriente da hidratação que você faz, porque, como eu falei, tá sem resíduo nenhum, ele tá ali limpo, ele tá ali cru. Então, quando você coloca a hidratação no cabelo, ele vai sugar tudo que ele puder. Então, eu amo fazer uma hidratação logo depois da argila ou depois uma lavagem anti-resíduo mesmo. Foi o que eu fiz hoje. Eu fiz aquela misturinha com a argila, depois eu enxaguei e fiz um tratamento logo depois. Como eu falei, é normal sentir um pouquinho o cabelo rígido. Então, vá aplicando a hidratação com cuidado. Eu vou aplicando bastante produto, enluvando bem o cabelo, evitando ao máximo ser agressiva pra não correr o risco de quebrar o fio. Então eu vou aplicando a máscara, depois eu deixo agir por alguns minutinhos e depois eu enxago e finalizo o cabelo normalmente. Foi o que eu fiz hoje e o que eu posso dizer pra vocês que eu obtenho como resultado. Eu tenho o cabelo super leve, eu consigo ter o cabelo bastante leve assim, no toque ele tá bem macio, porque é o que eu falei, ele fica limpo e depois eu ponho a hidratação, ele absorve toda a hidratação. Então o cabelo, eu sinto o cabelo bem macio, bem leve. E eu adoro fazer esse tipo de detox ou lavagem anti-resíduo porque
realmente parece que o cabelo dá uma respirada, sabe? Parece que você tira tudo aquilo que estava impregnado, que ele não precisava. Então ele dá aquela respirada. Então tudo que você botar, ele vai absorver muito melhor. Então eu amo fazer lavagens e detox por causa disso. Então é uma coisa que eu não consigo mostrar pra vocês aqui em vídeo a diferença, mas eu sinto a diferença no meu cabelo, entende? Então o resultado é muito bom, muito maravilhoso. Eu nunca testei outra argila verde ou outra argila de qualquer tipo, eu só usei essa. Então eu não tenho como comparar se essa aqui tem mais nutrientes, se ela é melhor. Porém, é uma argila que, como eu tô usando, né, eu tenho gostado bastante de usar, eu tenho gostado bastante da entrega que ela tem me dado, de deixar o cacho definido, de deixar realmente o cacho limpo, preparado pra receber qualquer produto que eu coloco, e que ao mesmo tempo ela não resseca o meu cabelo. A pele, o que é que eu tenho sentido? Eu tenho uma pele muito oleosa, na verdade ela varia muito, dependendo do tempo, mas normalmente ela é muito oleosa, e assim, eu gosto de usar essa máscara com essa argila uma vez na semana para controlar a minha oleosidade. Eu não tenho realmente essa disciplina de passar uma vez por semana, eu vou confessar. Mas se você tiver a pele muito oleosa, precisa desesperadamente controlar a sua oleosidade, esse tratamento com argila pode te ajudar muito. Mas aí você pode estar se perguntando, mas Tuane, como você está dizendo isso se você colocou algumas gotinhas de óleo na mistura, gente? Eu coloquei porque realmente a argila ela vai fazer uma limpeza, vai tirar todas as toxinas da minha pele. Então, ela pode ficar um pouquinho sensível, um pouquinho ressecadinha. A pele, eu realmente acho que pode ficar. Então, essas gotinhas de óleo não atrapalham em nada e ainda ajudam na hidratação da minha pele. Então, se você tem uma pele oleosa, tratamento com argila é uma coisa que eu indico pra você. Se você se incomodar, você não precisa colocar o óleo vegetal, tá? Faz a misturinha com argila normal e aplica no rosto. O bom da argila é que você consegue fazer isso, sabe? Você consegue fazer várias misturas e descobrir a mistura que dá certo pra você. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que eu tenha conseguido transmitir um pouquinho pra vocês de como eu uso a argila e de como ela é benéfica pro meu cabelo e pra minha pele. Me conta aqui embaixo se você já testou alguma outra argila e qual foi o resultado que você teve, que aí eu posso ir atrás pra testar outros tipos, outras cores de argila. Avalie o vídeo se você gostou, se inscreve no canal para receber os próximos vídeos. Um beijo e até a próxima!